leia, meu povo, e o supa mundo, porque a Jade é bi. Sim, senhoras e senhores, para ódio de metade da humanidade que acompanha Big Brother Brasil, Jade Lapicuda é bi na prova do líder. Ela ganhou de novo. Como diria Tadeu, que garota danada. Sério, gente, que garota! E eu não tenho como abrir essa live. A Elaine Pedro amor, oi de Patrícia. Gente, por que tá tão difícil para eu ler as coisas agora aqui? Gente, que sofrimento! Ah, essa blusa é muito fofa, não é? Ah, usei para fazer com a Sofia. Aproveitei e deixei ela aqui. Gente, mas eu não tenho como não abrir essa live para duas maneiras. Primeiro, para tirar uma ondinha, tá? Da cara da derrota de quem acaba de descobrir que Jade Picão é a nova líder. A cara da pessoa. Isso aí é para tirar uma onda da cara dele, de desespero, de ódio. Por dentro ele tá se remelendo inteiro, ele tá gritando, ele tá xingando, ele tá falando mal da mãe dele. Por fora, ele está assim. Sentadinho ali no canto, a imagem da dor, da solidão e do sofrimento. Eu tenho certeza que essa imagem vai tocar os corações de todo mundo. Porque olha, o pão doce do Brasil, o menino mais conselheiro, o mais equilibrado, aquele que só quer distribuir o amor e o perdão e uma segunda chance, está sentado, sozinho, à beira de uma piscina, enquanto sua arqui-inimiga Arlequina comemora vibrando pelo salão. No caso, o salão é o jardim. Tenho certeza que essa imagem fez a dor de muita gente. Mas eu tô morrendo de rir. Porque eu quero, gente, que o circo pegue fogo. Eu quero que as pessoas se rasguem todas lá dentro, se descabelem, que sintam ódio, meio mel, isso, que sintam ódio. A gente tem que sentir raiva, a gente tem que sentir ranço. Você tá com ranço? Eu também tenho um pouquinho de ranço, mas em compensação, eu estou adorando, porque todo mundo terá que recalcular a rota. Eu quero saber se ela vai repetir o voto dela, porque ela disse na cara dele. Deixa eu ver se eu desligar a luz, eu consigo ler melhor. Vou tentar. Porque ela disse na fuça dele, do Arthur Aguiar, a Jade Picão, que se ela tivesse que votar em alguém, votaria nele, com alguma certeza. Por... Vai, Jade! Grita a Lu Fabiana. Porque ela achava, ela perguntou para ele: se você, por acaso, eu não te vetar e você ganhar um líder, você não me colocaria direto no paredão? Ele disse: eu não sei. Então ela não iria arriscar, iria vetar. Então, assim, vamos ter muitas giradas nesse jogo. Quem diria, que menina danada, Vini, bateu na trave de novo. Vini estava indo tão bem. Eu tinha certeza que o Vini ia ganhar. Eu tinha certeza que ele tinha ido muito bem, muito maravilhoso na primeira etapa. Não errou nenhuma, marcou 3 pontos direto. Jurava que Vini ia ganhar. Pipocou na última. Vini parece aquele jogador de futebol que bate um bolão nos campeonatos que não valem nada. Quando chega na hora do campeonato, de ganhar alguma coisa, amarela, tá? Já Davi acha que a Jade vai jogar o voto fora se for no Arthur. Eu não acho que ela vai no Arthur, não, gente. Posso estar muito enganado, eu acho que ela não vai no Arthur, não. É, Wesley Santiago, fala: as provas da cidade, das fazendas dinâmicas, são mais elaboradas, pecam em outros pontos. Olha, Wesley, eu não sou um expert em a fazenda. A única fazenda que eu assisti realmente do início ao fim foi essa última. E essa última fazenda, eu não achei nada demais nas provas delas. Achei as provas bem bobas, bem repetitivas também. Essa prova foi repetitiva. Eu não achei nada assim muito fantástico na prova das fazendas, não. Todo mundo falava que eram provas maravilhosas. Eu achei ok. Eram provas com muitos problemas. Era difícil a gente ver uma prova que a gente não ficasse com ranço, que a gente não tivesse dúvida, que a gente não questionasse alguma coisa. E o pior, nada que a gente questionava vinha à tona, vinha ou alguém para explicar, ou a Galisteu, ou o Carelli, ninguém. Então, assim,
não vejo uma mudança, uma elaboração tão melhor na Fazenda, não. Agora, que essa prova repetitiva, chata de novo de memória, eu também achei. Eu acho que eles poderiam estar elaborando melhor. Eu, inclusive, se fosse fazer uma prova assim, eu ia fazer uma prova de cantoria, uma prova como se fosse um karaokê. Porque tem tanta cantoria lá dentro, eu faria, gente, em homenagem a vocês que vivem cantando pela casa, a prova do líder será um karaokê. E aí poderia ser um karaokê de memória, que você poderia ter, cantaria, a pessoa iria cantar música e você teria que continuar. Alguma, não sei, qualquer coisa, mas podia envolver o karaokê. Eva Vilma está revoltada, outra prova, será que foi coincidência? Eu acho que é preguiça. A Lina está chorando agora, diz o Djalma. Djalma, ela deve estar muito chateada mesmo, né? Porque ela bateu na trave e nem ganhou pulseirinha do VIP. Porque Jade Lapicon mandou pro VIP. Thiago, que ódio. Eu queria Thiago na... Ai, eu queria Thiago na xepa até a última cena, até o último momento. Mandou PA, que talvez de repente agora ela queira dar uma... Bárbara e Laís, que são as suas jadetes, né? São as suas assistentes de palco. E mandou o Scooby, que eu nem sabia que o Scooby era tão amigão dela assim. Mas, pelo visto, o Scooby é mega, brother, bro, tudo dela. E eu não deu pra, nem pra Vini e nem pra Lina, que foram as pessoas que estavam muito próximas dela ali, jogando com ela, disputando. Eu achei que ela fosse dar pulseiras do VIP pros dois. É, mas não deu e a Lina deve estar muito chateada, eu entendo. É... Adriana Souza fora Picon. Não, amiga, agora não adianta. Guarda sua energia, Adriana, pra semana que vem. Porque Picon, a não ser que ela bata em alguém, Picon não sai mais até a semana que vem. Então, Vini fica triste na prova. Eu não entendo o Vini. É muito azarado esse Vini, gente. Renatinha, o Vini não colabora. Pois é. A Robjane Martins fala, já estou viciada em vir aqui depois do... Ah, obrigado, meu amor. Que bom. Venha sempre, então, que aqui a casa é sua. Saudações da Nayara. DG fez uma que preste. Não, só DG não faz nada que preste. É, gente. Regina Cazé, desculpe. Eu sei que o Douglas é um menino sensacional. Eu sei disso. Eu sei que a história de vida dele é linda. Eu sei que ele é batalhador, que ele é um artista incrível. Mas a pessoa que está no Big Brother... Anso da Jade, diz a Samantha, e a queria Lina, a do Oliveto também, que deu Oliveto, queria Lina também, deu Oliveto. Ela vai no Lucas, diz a Nil, acho que dessa vez ela vai no Lucas mesmo. Jorge, fizeram a prova pra Jade, diz a Rosana Maria Ribeiro. Eu achei, Rosana, que tinham feito a prova pro Vini. Porque o Vini, nas últimas dinâmicas de memória, ele tinha sido tão bom quanto a Jade. E nessa etapa agora, a Jade, da primeira etapa, a Jade não foi tão bem. Vamos recapitular só como é que foram as etapas da prova, gente? Se for no Arthur, ele volta, diz a Márcia. Jade vai pôr alguém de pipoca, acha que tá com o seu Christopher. E Elaine Pedro... chegou. Elaine Queiroz chegou, e amor, tudo bom? Elaine Valente estava buscando, estava torcendo para a Lina, eu também estava torcendo para a Lina ou para o Vini, qualquer um dos dois. Aí na final agora torcia para a Lina também. O alvo da Jade é o Lucas Comilão. Sim, ela falou mal dele a semana inteira. Ela tem mil alternativas, que ele comeu demais, comeu ovo, não teve licença, teve nada. Quem ela vetou? Ela não vetou ninguém, não teve veto, Tati. Não teve nenhum veto para o ódio dela, deve ter ficado com isso. Gente, travou a live? Alguém me avisa aí, porque você sabe que eu fico atrasadinho da estrela, né? A Jade, deixa eu ver, até passar pra frente. Vamos falar da prova, gente. Se travar, vocês me avisam aí, por favor, tá? Vini fica sem atenção, achei a prova muito favorável pra Jade, diz a Wanda Souza, Elaine e Pedro, acho o DG muito mal educado. William Freitas fala, Jorge, olha, eu aqui de novo e sempre, graças a Deus, William Pedro, na paz... De Deus, você estará sempre aqui com a gente. Jade deve ir em Lucas, Jesse ou Nath e até no DG. Será? Djalma Neto fala, Arthur tá sozinho, calado agora, pensando, deve estar achando que vai pro paredão de novo. Quer que eu bote a foto de novo? DG é muito grosso, diz a Fábio Botafogo. Eva Vilma vomita na cara da Bárbara e da Laís e a Maria deve ir nesse paredão. Ah, eu acho que Maria também vai nesse paredão e se ela for, dependendo do que ela for, acho que ela sai, viu? Infelizmente, vai sofrer horrores. Não vai ter surpresa ela ganhar e repetir a prova. Reclama Viviane João Guilherme
nem para colocar a Lina no VIP. Eu falei exatamente isso, amiga. Bruno Evangelista, os participantes da Casa de Vidro vão ver os jogos participantes da casa? Não, Bruno, eles estão isolados. Eles vão se encontrar só no domingo, caso eles entrem, né? Entrem. Acho que a Jade vai na Jessie. E a Chay Seiles fala, acho que ela vai no Arthur outra vez. Não acho não, amigo, será? A Lei Eugênia fala que o DG pressiona muitas pessoas, muito chato. Na festa ele estava insuportável. Foi grosso, se eu não me engano, com a Bárbara. Foi grosso com a Jessie. A Jessie é chata pra caramba, mas ele foi muito grosso, muito deselegante. O Luiz acha também que ela vai no Arthur. E é óbvio, odeio a Jade, ela é muito sarcástica, reclama a Silva Bernardes. E a Adriana Andrade fala, ela falou agora que vai indicar o Arthur de novo. Falou! Jura, ela vai indicar Arthur de novo? Nossa, a Mayara Cardi vai adorar, porque tudo que eles querem é que Arthur continue na vibe da perseguição, na vibe do coitado, na vibe do massacre, que ninguém dá um minuto de paz pra esse pobre homem dentro da casa. Meu Deus, quando isso vai acabar? Ai, é muita emoção, gente. Realmente eu fico muito, meu coração destrava de tristeza e a empatia pelo Arthur, pãozinho. Jorge, engraçado como a gente é fã de um artista e quando entra no reality shows, não concordamos com as atitudes e paramos até de gostar. Pois é, amiga, é um perigo mesmo. Por isso que essas coisas são muito complicadas para artistas. Os participantes que vão entrar amanhã vão até dar um toque nela. Eu acho que eles não vão ter muito contato, não. Mas, de qualquer maneira, eles estão já confinados há mais de uma semana. Ou seja, eles não pegaram a dinâmica da semana passada. Eles podem ter informações antes desse último paredão. Então, eu acho que eles não vão ter muito o que passar para ela especificamente, né? Reis da Maris Reis fala, foi maravilhoso, é a cara de seu do Arthur. Ah, isso é, mas vou botar de novo, gente. Eu sei que todos nós amamos o Arthur, mas olha a cara dele, gente. Ah, gente, eu gosto dele, tá? Não desgosto dele, não. Mas pelo bem do jogo, a gente tem que ver esse povo todo se encralacar todinho. Denilson Andrade fala, Douglas é uma pessoa horrível. Ele me tratou super mal e ainda disse que me pegaria na saída no dia que foi na plateia do Esquenta. Ele é homofóbico e agressivo, ele mandou tomar naquele lugar. É mesmo, Denilson? Olha, que... Nossa, horrível mesmo. Adriana Souza, ela gosta do Douglas, mas acho... que ela vai querer ir no Douglas. Douglas, Arthur e Lina no paredão para tentar tirar Arthur. Não, mas acho que Arthur não sai nem tão cedo. Vai, Jade! Grita Mateuzinho Alme. DG bom ator, mas no jogo não, diz a Tati Greg, exatamente. Matheus Martoni fala, se ela for um DG, ele não faz a prova bate-volta. E é isso que eu quero. Eu quero que ela vá em alguém que não faça a prova bate-volta. Ou que seja DG. Eu adoraria que ela dê o VIP pro Thiago. Ia ficar uma felicidade se ela desse pro Thiago, gente. Ai, como eu queria ver o Thiago no paredão. Eu vi no Léo Dias que a Globo ordenou para aquele rapaz dizer que é hétero top no vídeo. Jura? Que a Globo mandou ele dizer isso? É, não duvido de nada, né? Mas, que triste. Lavando as duas dobrinhas para o VIP de novo. Ah, levando as duas cobrinhas para o VIP de novo. São as Jadetes, gente, as amigas dela. A Jade vai colocar Maria, acredita Tatá Oliveira. Você acha, Tatá? Será? Oi, Maria José, tudo... E aí, meu amor? Jorge, você concorda que as provas estão sendo de divisão? O que quer dizer prova de divisão, Luiz? Que eu tô meio lerdinho essa hora da madrugada. Eli Rosende, meu amor, está faltando prova de resistência. A Lili quer mais prova de resistência. Eu não gosto de prova de resistência. Mas prova de memória também já deu, gente. É prova de memória que já deu. E a prova bate-volta igual. De achar três números. Não aguento mais isso. Boninho, já deu, tá? O programa já tá flopado. Já tá tudo chato e você ainda fica botando a prova bunda? Não dá, Bonete, por favor.
Mariane, a Helena Mariane fala, eu acho o BBB chato. Os participantes ficam o dia todo, à toa o dia todo, tinha que colocar eles para fazer alguma coisa. Eu poderia pelo menos colocar uns cachorros para ver quem cata o cocô. Ah, boa ideia mesmo. Márcia Jorge fala, Selma Márcio fala, Jorge, cheguei do trabalho agora, vim correndo ver sua live. Ô, meu amor, obrigado. Seja sempre muito, muito bem-vinda. Isabel Cristina USA diz, duvido que alguém daqui da live acertou alguma palavra. Parabéns para eles, prova difícil, não queria a Jade, mas ela é boa de memória. Olha, Isabel Cristina, eu ia falar isso quando eu começasse a falar da, quando eu começasse a falar da prova. Eu acertei uma palavra. Uma palavra. E foi justamente uma palavra que todos eles erraram. Teve um momento que todos erraram a palavra e fui o único que acertei. Mas eu não lembro mais qual palavra era, de qual rodada era. Mas acho que foi da última rodada, a segunda rodada, que ninguém acertou, eu acertei, mas foi a única. Eu acho muito difícil também. Talvez lá a pessoa esteja mais antenada, mais focada. Aqui gente de casa vai dar uma olhadinha no celular, aí dá uma piscada, lá eles ficam mais focados, né? Mas eu achei a prova difícil também. Essa casa de vidro só vai carimbar o flop dessa edição, garante Zé Davi. Provas de resistência só no final, diz Luiz. E Vaninha Silva, torci pra Lina, eu também, Vaninha. Jorge, o lindo... Ah, foi linda a live com a Sofia Budk, né? Foi, menino. Pena que deu tanto problema técnico, mas ela, que gracinha, que menina inteligente, que menina... Ai, sabe, é madura pra 11 aninhos. Eu fiquei apaixonado, ainda mais apaixonado por ela. Tem que sair Arthur, DG e Thiago. Podiam sair todos juntos, juntinhos. Lu Fabiana fala, Jorge, acho que o Arthur está com fome porque ele não abriu a boca até agora. Claro, ele comeu tudo, ele estava achando que ele fosse sair, então ele comeu tudo que ele tinha para comer lá dentro. Não tem mais nada para o bicho comer, então ele está sem energia. Arthur é vítima da sociedade, tadinho. É, Elane Pedro, segundo Maíra Card, ele é uma vítima da sociedade. Ai, gente, é muita tristeza, assim é. Oi, Chais. Oi, Charlie. Seja bem-vinda, meu amor. Ela não indica o Arthur, duvido. Roberta Vieira fala, Arthur está fazendo de coitadinho excluído. Tá, vou até botar foto de novo pra vocês verem. Olha isso. A Megera, a Bruxa do Oeste no meio, comemorando os seus asseclas em volta do lado direito, do lado esquerdo, babando, endeusando esta mulher que não perde uma prova, enquanto ele... O pãozinho excluído fica ali no canto sem ninguém. Ai, muito difícil. Oi, Juliane. A linda minha camisa. Eu concordo, amigo. Eu adoro essa camisa também. Então, assim, povo, vamos fazer aqui uma retrospectiva da prova, que eu não sei se todo mundo assistiu. Vou dar um pulo aqui que eu devo estar mega atrás de vocês. A Michelle está conversando com a Thaís Tim, que também achou a prova foi pra Jade. Fingimento puro, diz Ali Moreira, e Viviane João Guilherme diz, Jorge, eu acho que foi o beijo com herpes da Natália e Eli, e agora sem graça para votar nela. É, ele foi, ele não gosta dela, foi beijar ela na boca e vai votar na mulher. E com herpes por cima, ninguém merece, né? Eu adoro o Arthur, Eva Vilma. Eu só acho que esse Arthur que está dentro do programa, ele é um fruto de um coach. E não sou eu que estou te dizendo isso. Quem disse isso foi a equipe dele, que comanda a rede social dele. Procura lá no site Metrópolis, na lista de matérias, de entrevistas que Léo Dias. Léo Dias fez com a equipe dele, que cuida do Instagram, das redes sociais, de tudo dele. E eles afirmaram. O Arthur entrou na casa totalmente brifado, com todas as atitudes pensadas, elaboradas, estruturadas, do que deve fazer, do como reagir, de como agir, de como falar, na tonalidade de voz para falar. Então ele entrou totalmente brifado e está realizando esse estudo que ele fez antes de uma forma brilhante. Eu acho que ele é um jogador brilhante porque ele está enganando muita gente. Só que eu, como sou macaco velho, tenho cabelo branco e já vi muita gente tentando me dar alô trouxa, sabe, um fala trouxa, como diz o povo lá do... Web TV brasileira, eu não consigo muito ver esse tipo de coisa e ficar apenas observando. Eu tenho que falar. Bato palma pro trabalho que ele está realizando lá. É brilhante, brilhante. Agora, eu não caio nessa história. Cai quem quer. É uma opção de cada um assistir uma televisão,
assistir um programa, ver uma pessoa lá, que você vê a pessoa agindo nesse programa e gostando, achando tudo muito bonito, muito correto, muito equilibrado, e você saber que isso é um estudo, isso é um personagem. Você gostou desse personagem? Você quer abraçar esse personagem? Maravilha. Agora, para um reality show, alguém que cria um personagem para entrar em reality show, eu fico um pouco cansado. Aplaudo, mais uma vez, aplaudo o trabalho que está fazendo lá dentro. Agora, eu não caio nesse golpe. O golpe está aí, cai quem quer. Foi assim que vários outros participantes venceram o Big Brother Brasil, como César Lima, no BBB, sei lá que número, 16, sei lá. É uma história que eu conto. Ele era aquele caipirinha, aquele menino do interior, que falava tipo assim, tudo assim, todo matuto. E aí eu fui entrevistar ele numa festa. Ele estava numa festa, alguns meses, sei lá, uns 2 meses depois do programa, ele estava numa festa, vou pegar depoimento dele, eu ia fazer uma enquete. Quando eu chego lá, é um cara cosmopolita, moderno, de cidade grande, com um sotaque, leve sotaque do interior, sim, mas nada daquele matuto que foi vendido no programa. E aí eu perguntei, ué, cadê o César Lima, caipira? Ele falou assim, ah, aquilo ali era só pro BBB. Foi um golpe, caiu quem quis. Tudo bem que aquela final foi triste, né? Que era ele e a Amanda. Ou você cai num vale de fogo, ou você cai num rio com piranha. Então era realmente difícil ali. Agora, era um personagem e o povo caiu. Mas a minha função é alertar para as pessoas. Gente, é um personagem. Você quer cair? Caia, se joga sem rede de proteção. Mas é um personagem. Central de Novela diz... A edição já está toda cagada, pois então vamos botar os moradores da casa de vidro para gente. Para dentro, isso mesmo. Help Felicidade gosta do Arthur. E a Eugênia fala que quer ver uma prova de resistência. Quer viajar de prova de resistência, né? A Elaine Cris fala que tem que tirar esse Arthur. Não tiraram o Rodrigo por jogar. Vai entender esse povo. Diana Alves Oliveira fala, Jorge... fico olhando esse povo e ver o Arthur, meu Deus, ele é um ator e o povo fica todo babando. É porque ele é muito bom, ele entrou com muito bem, gente. Ele tá muito bem, ele tá conquistando realmente as pessoas com esse jeito dele que não existe, mas eu só posso aplaudir. A Maíra Cardi está preocupada com o tanquinho do Arthur que sumiu. Ah, mas ele é novinho e ela tem um sistema de ginástica que ela bota esse tanquinho no corpo dele rapidinho. Viviane João Guilherme diz... Quem é essa aqui? Ah, Cristina Martins Mortei. Talvez estava na cara que a Jade ia ganhar. E a Isadora fala... Não achei que Arthur está fazendo de vítima. Só é verdadeiro diferente das cobras. Então, Isadora, tá bom, amor. Acabei de falar a frase. O golpe está aí. Cai quem quer. Algumas pessoas podem preferir ficar alertas, espertas, estudar... ler, saber com quem ele é casado, ler essa matéria do Léo Dias e que a equipe dele abriu tudo e ver que tudo isso é um produto de marketing. Mas você gosta desse produto de marketing? Não tem erro nisso não, não tem crime. Você gosta do que você está vendo, encara como uma novela, gosta do personagem, sabe que o personagem é interpretado por um ator que fora da novela não é aquele personagem. Então, assim... É direito, graças a Deus a gente vive numa democracia e todo mundo tem o direito de abraçar o que quer. Quem quiser abraçar o personagem, abraça e seremos todos felizes. O Arthur está se fazendo de vítima e o povo não vê, diz a Diana Alves Oliveira. Kersiane fala Deus é mais e a Bruna Evangelista faltou colocar a música melancólica do Chaves para o Arthur. Ah, mas dá para botar. Dá para botar, amiga, ainda. A Jessi é maçônica. Não sei, amiga, não sei. Essa é pra acabar que Arthur e Maíra trepam ao som de Regis Danese. Ah, Rodrigo Araújo falou que o Arthur está comendo. Ah, que bom, meu Deus do céu. Porque fico feliz por ele. O Arthur não está se fazendo excluído. Ele é simplesmente está triste e pensativo. Por quê? Sabe que tem grandes chances de ir para o paredão de novo. Tá bom, Adriana Souza, amor, tá bom. Amei o furacãozinho, diz a Núbia Cristina. A Elaine Cris fala que também não caio. Isadora fala, você cai na da Jade, né? Não, qual que é da Jade? Não sei, qual é cair na da Jade?
Entendi. Explique, amiga, por favor, Isadora. O Arthur está sendo ótimo ator, Dilane Pedro. Também não Caio fazendo os papéis de coitado, diz Nubia Cristina. Elaine Queiroz diz, gente, vai dormir. Já é meia-noite 46, amanhã é dia de trabalho. Olha a minha correria. Daqui a pouco vamos todos dormir, amiga, pode deixar. Arthur é um bom jogador, mas nenhum jogador jamais vai superar a Juliette, que segundo a Tati, do Web TV Brasileira, é a melhor jogadora de todos os tempos, e eu concordo. Não, e o bom da Juliette é que ela foi a melhor jogadora sendo ela mesma. Porque ela é aquilo ali que a gente viu. E ela usou tudo que ela tinha de experiência de bom ou mal da vida dela para costurar a trajetória dela lá dentro. E agora as pessoas querem seguir essa mesma trajetória. Alguns não dá certo, como a Slo, outros está dando muito certo, como o Arthur Aguiar, que está sendo incrível fazendo a Juliette 2.0. César Lima venceu o BBB 15. Obrigado, Tati. Obrigado. Arthur fazendo papel de coitado e o povo caindo, diz a Diana Silva. Pois é. Arthur não vai brigar no jogo, a máscara vai cair. Não vai longe no jogo. Eu acho que ele vai longe, amiga. Eu acho que ele vai muito longe. Então, assim, vamos fazer... Ih, gente, eu tô muito atrás de vocês. Cari Festas fala que a Bruna tava indo bem. Bruna tá indo bem na prova, foi... Não, e a gente, a conclusão que nós temos é... Maria é a pior criatura de prova que eu já vi na minha vida. Ô, garota ruim de prova, meu pai sagrado, não é brinquedo, não. O Boninho não faz prova de resistência individual, diz Ana Carolina. E... Cauã fala, Boninho agora apela e coloca sobrinho na casa de vidro. Ele se vinga de quem quer entrar, encarar ele. Léo Dias publicou hoje. Quero a Jade mostrando a Picom do PA, diz Luiz Valdez. Ranço da Bárbara, diz a Jennifer Garcia. A cada liderança dessa menina só queima 24 horas. A cada liderança dessa menina só se queima 20... Ah, ela se queima muito, verdade. Vanessa Mesquita do BBB 14, o Thelma do BBB 20, Vanessa Mesquita do BBB 14. O povo está fazendo flexões do gramado, diz o Djalma. Oh, Jesus. A Ellen Esteticista não se esforça, não sei quem. Ah, a Maria, não, gente. A Maria foi lá só para trepar, só. A Maria quer sair, diz a Sheilinha, ela estava meio deprimida na festa ontem, né? Se ela colocar Arthur, ele tem que poder de puxar e colocar Bárbara, Laís e aí ou a Bruna sai. Ah, vamos falar disso? Antes de falar da prova em si, antes também que eu acabe meu tempo aqui na live, vamos falar como é que vai ser a dinâmica da semana que o Tadeuzinho Aguiar, Tadeu Aguiar, ó, Tadeu Schmidt já passou pra gente. E a dinâmica da prova vai ser o seguinte, ó. O que aconteceu hoje? Hoje foi a prova do líder. Amanhã, sexta-feira, vai ter a entrada dos dois participantes da Casa de Vidro e o início da votação no G-Show. No sábado, vai ter prova do anjo. O anjo será duplo, mas apenas um deles terá a imunidade. Ou seja, o anjo é autoimune, mas nessa prova que vai ser feita em duplo, apenas um vai ter a imunidade. No domingo, dia 13, vai ter resultado da Casa de Vidro. Eu espero que esses dois inúteis entrem. Formação do paredão triplo. Vai ser assim... a dupla de anjos vai imunizar. A dupla de anjos imuniza em consenso um participante. Então a dupla vai poder imunizar alguém, sim. Mas tem que ser em consenso. E depois decidem entre eles quem também ficará imune. Ah, é super anjo, autoimune e imunizante. Então eles vão ter que decidir quem vai ficar imune e quem vai correr o risco de ir para o paredão. O líder vai indicar, a casa vai votar no confessionário dessa vez. Caso o grupo entre no jogo, o casalzinho, a dupla, eles vão ter que ter um consenso também para dar um voto, apenas um, mas eles estarão imunes, ninguém pode votar nos dois. Vai ter dedo duro de quatro participantes para descobrir quem votou em quem e vai ter contragolpe do indicado pela casa e contra-golpe do indicado pela líder. Ou seja, teremos aí dois contra-golpes. Quem foi indicado pela casa vai ter um contra-golpe,
quem foi indicado pela líder vai ter um contragolpe. E quem disputa a prova bate-volta é o votado pela casa, o contragolpe do voto da casa e o contragolpe do voto do líder. Difícil até da gente fazer qualquer especulação em relação a isso, porque é muita dinâmica que pode mudar tudo de uma hora para outra, então bem, bem complicado. Fora BBB, High School e Malhação, de Stacio Christopher. Então assim, a prova foi uma prova de memória, inicialmente eles fizeram um sorteio para se dividir em três baterias. A Natália ficou com o número 1, o Vini o número 2, o PA o número 3, o Arthur o número 4, o Lucas o número 5 e o Douglas o número 6. Foi a primeira bateria da prova, que são esses meninos que estão aí. Em três etapas. Na primeira etapa, Vini, PA e Arthur marcaram ponto. Na segunda etapa, Vini, Arthur e Douglas marcaram ponto. E na terceira etapa, Vini marcou seu terceiro ponto, Arthur errou. E aí Vini foi o primeiro classificado para a final. Era uma prova de perguntas em que apareciam um perfume da Avon e características desse perfume. E aí você tinha que decorar a ordem, uma coisa muito difícil. E variava muito. Qual é a palavra que apareceu em quarto lugar? Qual é a palavra que apareceu antes da palavra X? Qual é a palavra que apareceu depois da palavra Y? Eu achei isso bem difícil, bem complicado. Aqui em casa só consegui acertar uma. E eles demoraram muito para entender, gente. Demoraram muito. Claro que o sobrinho do Boninho tá certo para entrar. Sobrinho do diretor tá entrando e pronto para causar e infernizar. Maria vai ficar, já vai trepar. Esse menino é sobrinho do Boninho, vocês têm certeza disso, gente? Tô chocado. Ó, na segunda bateria teve Lina, Bárbara, Laís, Scooby, Thiago e Bruna. Foi uma bateria inferior à anterior. Eles jogaram bem pior do que os anteriores. Na primeira etapa, apenas Bárbara e Bruna marcaram ponto. Na segunda etapa, apenas a Elina e Bruna marcaram ponto e Bruna saiu na frente com dois pontinhos. Na terceira etapa, Elina fez o seu segundo ponto e a Bruna errou. E aí ficou uma disputa apenas entre Elina e Bruna. Fizeram mais uma etapa, as duas acertaram. E na última etapa, apenas a Elina acertou e se juntou a Vini na disputa da final. A terceira etapa foi bem fraquinha, mas bem fraquinha mesmo, e teve Jade, Eli, Eslô, Maria e Jéssica. Maria se consagrando internacionalmente como a pior participante de provas que eu acho que já vi na história. Na primeira etapa, Jade e Eli marcaram ponto, o resto não. Na segunda etapa, ninguém marcou ponto, só eu. Na terceira etapa, Jade, Eli, Eslô e Jéssica marcaram, apenas Maria não marcou ponto, a Runha. Na quarta etapa, Jade, Eli e Maria conseguiu sair do zero. E aí ficou Jade e Eli disputando, até que a Jade acertou e derrubou Eli. O Eli que conseguiu ao menos se recuperar daquele vexame do 0-0 da prova passada. Foram para a final então, Vini, Lina e Jade, e eu achei que o Vini fosse ganhar, porque na primeira parte da prova, ele foi o melhor das três equipes. Mas logo de cara ele errou, Lina e Jade marcaram ponto. Na segunda etapa ele errou de novo, Lina e Jade marcaram ponto. Na terceira etapa só ele marcou. Na quarta etapa todos acertaram, mas aí Lina e Jade fizeram 3 pontos. E aí teve mais uma disputa e a Jade botou a Lina na chão e ganhou com seu picom. Consagrando, e aí foi pra galera, foi pra ser abraçada, foi agradecer o Brasil que a ama, o Brasil que adora. Você tá gostando da Bárbara nesse momento do jogo? Não tô, não. Tô achando a Bárbara bem decepcionante, a Bárbara só sabe falar por trás. Quando chega pela frente, ela quer bancar com conciliadora, ela quer bancar gente boa, ela quer bancar... Uma decepção a Bárbara. A Bárbara tá sendo uma decepção nível Sara. Achei difícil também, acertei poucas vezes. Pamela, você acertou poucas vezes, então você foi ótima, Pamela. Eu só acertei uma vez só. Gente, eu tenho um cachorro meu preso lá fora. Eu vou só resgatar o miserável antes que ele derruba, destrua minha porta. Fica aí rapidinho, vai ver.
Desculpa, galera, perdão, mas é que esses marginaizinhos aqui eram dois, ó. Tava tudo lá de fora. Fechei a porta e esqueci eles lá fora. Esse é o samba. Oi, samba. Fala com o povo, samba. Tá, já chegou em casa, tá em casa, acabou o desespero. Ai, gente, que calor. Deixa eu ver. A Vanderlúcia Marte. Oi, Vanderlúcia. O Arthur vai repetir a mesma estratégia, ficar isolado, se fazendo de vítima. E de coitadinho, vai. Léo Dias publicou que o advogado da Casa de Vidro é sobrinho do Boninho. Eu estou passado. Gente, Boninho, que vergonha. Jorge, pede pro Boninho dar o vibrador GG da Maria. Ai, gente, tadinha. Central de novela tá vomitando na Bárbara. E Luciano Herculano, tudo bom, meu amor? Olha, Valéria Paixão, você acertou todas, Valéria. Que memória privilegiada, amiga. Parabéns, Valéria Paixãozinha, acertou todas. Sônia Abrão adora a Bárbara. Não, a Bárbara estava no meu pódio até outro dia. Eu adorava a Bárbara, achava a Bárbara boa jogadora, debochada. Eu adoro gente debochada, mas estou decepcionante. Beijo, Valerinha. Obrigado, meu amor. Bom descanso. É, samba é lindo, Bruninha. A Mônica Silva fala, essa prova, a mesma coisa, semana passada, gente, muito decepcionante. O povo quer cegonho. Bárbara e Laís, Luiz Alcântara vomitando na cara da Bárbara e da Laís. E a Viviane João Guilherme fala, foi um sorteio e quando chega na prova, Scooby diz ao Thiago para ficar à vontade e escolher qual queria. Bonito sobrinho do Boninho, realmente, não é da família. Prova chata, até dormir, diz a Mônica. Central de novela fala, Bárbara caiu na manipulação do Arthur e foi igual a um fantoche ir fofocar pra Jade. Foi mesmo. Ela não deu nem tempo, gente. Não deu nem tempo. Ouviu a fofoca e foi lá passar direto, nem disfarçou. BBB com peixada e com QI. Bárbara fala bem, pelo menos estão falando dela. Não é planta, não, isso não, ela não é planta, definitivamente ela não é planta. E é uma jogadora importante pro jogo, se essa fofoqueira que ela é. Mas eu pessoalmente, eu me decepcionei com ela, ela estava no meu pódio, não está mais. Jorge, a definição da Bárbara foi melhor, diz o Denilson. E a Leila Souza fala, o Boninho tá desesperado com essa edição, colocando um parente no jogo. Gente, eu não, por essa eu não esperava. Obrigado, Maria José, obrigado. Por essa do Boninho eu não tava esperando. Vou até procurar lá a matéria do meu amigo Léo Dias. Eu sei que amanhã, gente, vai ter uma reviravolta naquela casa. Eu acredito que logo cedo eles vão isolar a academia. Não sei se eles vão botar algum tapume, devem botar algum tapume. E vão começar a mexer lá dentro. Eles são bons de adivinhação, viu? Eu não duvido que algum deles, a Jade, o Arthur principalmente, são bons de adivinhação. E achem que esteja sendo construída ali uma casa de vidro. Que eu acho que nunca teve casa de vidro dentro do programa. Sei que já teve em shopping. Agora, dentro do programa, eu não lembro se já teve. O ego da Jade vai lá em cima, vai muito. Quem você acha que a Jade indica? Pergunta a Rosi Moreira. Eu acho que ela vai no Lucas. Mas teve bastante gente dizendo aqui que ela pode ir na Maria. E que ela já teria dito, logo depois dela ganhar a prova do líder, que ela vai no Arthur de novo. Vou ficar surpreso se ela for no Arthur de novo. Eu acho, gente, que era o ideal era ninguém votar em Arthur pra nada. Porque votar em Arthur, não falar com o Arthur, não dar atenção pro Arthur, é fazer todo o jogo que ele armou. Que é o jogo do vitimismo e do sou o novo Juliette. A Valéria Paixão diz, glória a Deus que Bárbara saiu do seu pódio. Saiu do meu pódio. Meu pódio hoje só tem Lina. A Jade estava no meu pódio. Atualmente, meu pódio está pobríssimo. Só tem Lina, não tem mais ninguém. Jorge, você pensa em ter um podcast de bate-papo? Você sabe ser incrível nesse formato, bem aprofundado em formato podcast. Eu gostaria muito, mas necessita de toda uma... necessita de toda uma indumentária, de um equipamento que eu não tenho, mas eu gostaria muito. João Willis mereceu ganhar o BBB? Mereceu. Naquele ano, ele já... Jade, ó. Ele, a Grazi ou a Pink, qualquer um dos três merecia ter vencido.
Foi muito importante. Eu era time Grazi Massafera. Mas foi importante um homossexual absolutamente assumido vencer aquele programa. Então foi muito importante. Então a vitória dele, mais do que merecida, foi necessária. Menina Maria José, não sei, desoiudo largou nossa mão, não responde mensagem, infelizmente. Isadora fala, já teve caso de vida na edição da Maíra Cardi, esposa do Arthur. Não, sim, mas a casa de vidro foi dentro da casa, isso que eu queria saber, porque teve várias casas de vidro. O Daniel e a Ivy, por exemplo, estavam no shopping, mas eu queria saber se dentro da casa já teve uma outra casa de vidro. Da Maíra Cardi foi assim, eu realmente não lembro. Gosto da Lina, da Maria e da... Ah, mas não, esqueci. No meu pódio ainda está a Lina e a Maria. Maria continua no meu pódio, apesar dos pesares. A Maria ainda está lá. Jorge, você já teve bulldog? Tive o Henri. Era um bulldog francês lindo. Morreu do coração, tadinho. Arthur comendo tudo que tinha, achando que iria sair. Também, coitado, sabe que quando chegar em casa vai entrar na dieta da Maíra. Eu acho que, inclusive, a dieta da Maíra é pior que a xepa. Porque lá na xepa, ao menos, ele pode comer o pãozinho dele na chapa. Lá em casa, babau, pior que a xepa é a casa dele. Oi, Sula, Gueninha. O Zoiudo é um participante aqui da live, muito fiel. Toda live ele tava, ele é muito engraçado. Ele formava uma dupla maravilhosa com o Tássio Cristo, com o Tássio Cristo, Tássio também, mas com o Luiz Valdez, e ele junto com a Elaine Pedro, e eu acho que o Luiz Valdez também, bolaram uma estratégia maravilhosa que a gente usava na Fazenda, que lá na Fazenda era voto para ficar, e a gente gosta de voto para sair, porque vota na vibe do ódio, do ranço. Então a gente dizia, sei lá, se eu tivesse para sair, o Erasmo, que ninguém gostava, o Rico, que algumas pessoas gostavam, e... sei lá, o MC Gui, que ninguém gostava, aí a gente dizia, olha, quem quiser votar no Rico, vá no R7. Quem quiser votar no Erasmo, vá no G-Show. E quem quiser votar no MC Gui, vá no UOL, para tumultuar um pouquinho. Maria Melilo mereceu ganhar o BBB11? Mereceu, ela carregou aquele programa nas costas. Nas costas, teria que ser ela ou aquele menino do Bananão, que eu esqueci o nome dele. Esqueci. Ela carregou aquele programa nas costas. Mesmo com toda a maluquice, a Maria Melilo tinha um pouco de Maria do BBB22. Só que naquela época as pessoas eram menos pudicas, menos hipócritas. E acabaram abraçando aquela Maria maluquinha. Adriana Souza fala, acho que essa casa de vidro será na academia. Sim, vai ser na academia. Por conta da pandemia, mas as outras foram fora. Ah, essa vai ser na academia por conta da pandemia, sim. Mas eu queria lembrar se eu tivesse que essa casa de vidro lá dentro seria muito interessante. Mas aí teria que botar um isolamento acústico completo para que ninguém ouvisse nada, nem fora, nem dentro da casa de vidro. Então, mas ficar lá dentro ia perturbar muito eles. Já teve casa de vidro dentro da casa, assim, diz Rosa Helena. Eu realmente não lembro. Jorge, você quer que o pessoal entre na casa de vidro? Eu quero qualquer coisa, Zé Davi. Qualquer coisa. Se vai entrar os dois, se vai entrar um cachorro, se vai entrar um papagaio. Eu quero que faça alguma coisa. Alguma coisa. O Central de Novela, eu jamais entraria nessa enquete, porque eu não posso fazer qualquer nomeação a um ser humano que tem uma suástica invertida tatuada no corpo dela. Então essa pessoa, eu simplesmente eu esqueço que existiu esse BBB, acho que é o 10, porque eu acho que foi uma indignidade, uma amoralidade esse senhor ganhar esse BBB. Então eu sequer menciono. Então nesse caso ficaria com o Fael Cordeiro, apesar de eu nem lembrar desse BBB dele. Uma enrolação para casa de vidro, tinha que entrar logo, reclama a Mônica Silva. Eu queria que fosse assim. Eu queria que essa casa de vidro demorasse mais um pouquinho, mais uma semana, e fosse assim, 4 ex-participantes dessa edição, que tivesse Luciano e Rodrigo, e Nayara, e digamos que a próxima a sair seja a Bruna. E aí a gente tem que votar para botar um dos dois dos 4 de volta para dentro. Eu votaria, por exemplo, Rodrigo e a Nayara, que ia ser incrível, assim, do que botar esse povo sobrinho de Boninho. Mas já que o que temos para hoje é isso... É isso que a gente vai ter que se esforçar para ter. É melhor ter isso do que nada. Jorge, a Jéssica está fazendo comida de novo, desprovida de higiene. Ela pegou o tempero do dia e botou no feijão.
Ai, aquela negócio deve ficar metendo a mão. Ai, gente, desculpa. Eu sei que vai queimar, mas não dá. Oi, Ale Figueiredo. Adriana Souza fala, eu queria que o rapaz da casa de vidro lá dentro, acho que ele mexe no jogo. É, se ele é sobrinho do Boninho, ele vai entrar pra tumultuar mesmo, com certeza. Ah, eu colocaria a Nayara, com certeza, de Viviane e João Guilherme. E a Nayara, então, a Nayara está com um ódio da Bárbara, que é uma coisa incontrolável, da Bárbara, da Laís, da Maria, da Bruna. Ela está com ódio. Então, ela voltando, ela ia voltar com ódio. Quem mereceu levar o BBB 10? Qualquer um. Qualquer um. Serginho merecia levar o BBB 10. Aquele outro menino que era lindo, acho que foi o participante mais bonito que já teve na história do BBB. Eu não lembro dele, era um moreno lindo. Ele merecia, a Lia merecia, qualquer um, a Ana Mara merecia. Qualquer um merecia ganhar aquele BBB. Qualquer pessoa, menos aquele mundo, aquele ser desprezível. É, o povo, eu penso da mesma forma que você, Jorge. Voltaria Nayara e Rodrigo, diz a Sueli Leite. E a Lê Figueiredo, de novo, a chata da mimada da Jade ganhou. Gente, foi, amiga. Eu senti na hora que o mundo estremeceu de ódio, assim, mas ganhou. Mas a Laís, ela tá mais, porque disse que... Mas da Laís, ela tá mais, porque... Ah, sim, verdade, porque da Cadu Parga, lindo, lindíssimo, lindo. Acho que foi o participante mais bonito da história do Big Brother Brasil. Ele e o Bill, pra mim são os dois mais bonitos dos tempos. É isso, ela tá com mais raiva da Laís ainda, porque a Bárbara, ela conseguiu sacar lá dentro, a Bruna, ela não tinha muito contato, a Maria, ela teve um pequeno estresse, agora com a Laís, ela caiu, a Laís fez ela de trouxa, então ela tem mais raiva ainda da Laís. Cadu Parga, que menino lindo, e que menino gente boa, e que menino, sabe, tranquilo, e mais bom jogador, bom de prova. Daniel Logulo, lindo também, lindo, lindo, muito lindo. A Fernanda Keula mereceu levar o BBB? Mereceu. Tanto que era a minha torcida, era dela naquele BBB. Rodrigo tava na casa, Gil e Mainha foi almoçar. Ah, ele foi almoçar com Gil e Mainha? Ele fez live com a Ken hoje, amanhã eu vou entrar rasgando lá com a assessoria dele. Se bem que a Ken é da Globo, né? Talvez ele não possa fazer com outros lugares, mas com a Globo ele fez. O que você achou do VIP? Ah, eu achei do VIP a cara dessa menina, né? Levou o Thiago, que é uma pessoa que ela não tinha levado outra vez, que é BF dela. Levou o possível, talvez, Paquera. Levou o Scooby, que era amigão dela aqui fora, eu nem sabia. E levou as duas Jadetes, as duas chacretes dela. A Bárbara e a Laís. Achei coerente com a incoerência dela. Cadu era gente boa, sim. Quem é esse? Quem é esse, Valdez? Aquele que casou com a Mari, com a Mariana, lembra? Que fizeram Power Couple. Ele era lindo, não é esse? Luiz Valdez. Oi, Leandro Farias Personal. Quem merecia ganhar o de César, verdade. De César era um personagem maravilhoso. Chegou perto da final de César, né? Essa mimada de novo liderança, reclama Willa, verdade, Willa, ela de novo. A Lina não tem sorte, toda vez fica perto de ser líder. Mais que a Lina, amigo, o Vini chega muito perto e não consegue. Pô, o Thiago nunca esteve em uma chapa. Não merecia entrar no VIP, reclama o Ale Figueiredo. E Jorge, queria ver edredom de Maria com Jade e Picon. Não, queria ver edredom da Maria com Jade e PA. Um trisal? Ia gostar, hein? Eu ia gostar. Essa edição tem tudo para ser esquecida, como a 19? Não. A 19 a gente jamais esquecer. Não vai ter como esquecer uma edição que ganha uma menina racista, preconceituosa, dissimulada. Eu nunca vou esquecer a 19. Posso ter esquecido todo o programa. A vitória daquela garota tá engasgada aqui junto com a vitória de Dourado. Tá aqui, ó. Dourado desse lado e essa garota desse lado. A vitória, tanto Dourado quanto essa menina, essa Paula, demonstra o que tem de pior na sociedade brasileira. Sabe? São momentos assim. Ah, do César, venceu o personagem muito bem construído. Beleza, o cara fez o papel dele muito bem lá dentro. Então, tudo bem. Agora, essa garota que nunca escondeu de ninguém quem ela era e a vitória desse cara, do Dourado... Então, são vitórias que eu tenho realmente engasgado aqui. Jorge, vai passar o carnaval? Você vai passar carnaval, BBB? Vou passar carnaval, BBB?
Não, meu carnaval será desfilando a minha Viradouro lá em abril. Só que antes eu vou curtir um baile que vai ter num lugar específico. E se eu estiver vivo até lá, né? É isso que eu pretendo fazer. Eu gostava da Cacau Colucci, daqui da minha cidade. Ela foi do mesmo do Serginho. A Cacau era legal mesmo. A Cacau era bacana. Tem que tirar todo mundo desse BBB. Reclama Lê Lopes. E a Lê Figueiredo fala: o Thiago não precisa estar no VIP, pois nunca esteve numa xepa. Tem outro. Ele estava na xepa agora. Essa última temporada ele estava na xepa. Ele não estava no VIP, não. Mas achei pouco para ele. Eu queria ele mais tempo no VIP. Jorge Jonathan, 23 centímetros. Meu Deus, amo. Lembra? Jonathan. Não lembro, Luiz Valdez. Jonathan, 23. Dele, vou até procurar. Lembro, não. Vitórias engasgadas. Tem, Willa, uma de cada lado. Tá entalada aqui até hoje. Porque é uma decepção muito grande. Foi a Paula Vanderbelt. Aquela final que teve ela, aquele menino louro, que eu nem lembro que é aquele garoto. E teria sido a Ariane também, mas a Ariane empurrou a Paula e foi expulsa do programa. Eu não assisti BBB 19. Por que você achava aquela Paula uma dissimulada? Não, ela era homofóbica, ela era racista, ela era uma pessoa preconceituosa. Ela chamou o Rodrigo de urubu, ela debochava da religião afrodescendente do Rodrigo, do Dirley, da Gabi. Ela fazia brincadeiras preconceituosas, ela ai, desprezível aquela garota, desprezível. Jonathan não pode ser a pessoa que falou. Ah, Jonas! Ah, Jonas Sulzbach! Nossa Senhora, lindo demais! Marido de Mari Tananã, de Mary Tananã. Maravilhoso, é lindo. Você estará vivíssimo por muitos anos. Ah, eu te ouço, Denilson. Cacau Colucci tinha um rabo gigante. Espero que ainda tenha, né? Na paz de Deus, que ela tem um rabo cada vez maior. É, Jonas, que se casou com a Mari Tananã. Sim. Maravilhoso, Jonas Tananã. Pois ganhou todas as três provas de resistência que teve na edição dela. Paula ganhou. Era tão ruim que ganhava. A bicha era ruim, gente. Ruim. Ruim, ruim, por isso que ela ganhava essas provas. Me lembro da Paula, voz irritante. Ela tinha uma voz irritante, era uma voz assim, que era uma voz fina e meio rouca, e uma carinha, e tinha uma porca, que ela disse que a porca era a única amiga que ela tinha. Ela só tinha amiga porca. Ninguém mais era amigo dela, a não ser a porca e a Ariane. É, a Lê fala, não lembro muito dos outros BBBs. Amo a Maricá. Amaroca. A Amaroca era maravilhosa. A Amaroca também participou de dois BBBs. Gostei da Vanessa Mesquita, gostei. Ela nem era minha favorita naquele ano, mas eu gostei da vitória da Vanessa, sim. Antes ela do que aquela outra maluca também. A Ariane foi da Fazenda, exatamente. Era muito irritante ver aquela mulher, Deus me livre. A porca que ela deve ter colocado no fogo depois, certamente, né? Meu povo, olha só, galera. É Patrícia Santos Corrêa, a Jade. Ainda bem que ela sumiu, nunca mais ouvi falar dela. Ela foi outro dia no Altas Horas. Passou uma vergonha lá que ninguém deu a menor bola pra ela. Mas é digital influencer e tem milhões de seguidores, tá? Enquanto eu não consigo chegar a 1 milhão aqui, nem nada na minha vida, mas tudo bem. Mas foi bem representativo um ano depois ter a vitória de uma mulher negra empoderada. Sim, com toda certeza. Central de novela. Com toda certeza. É, ali deu a esperança de que nem tudo está perdido nessa sociedade brasileira que nós amamos. Boninho vai causar, o sobrinho do Boninho, né? Com o sobrinho dele na casa, tá colocando ele para quebrar arquibancadas. Mulheradas vão sair no pau pra cima dele. Gente, é capaz dele entrar a Natália, nem esperar ele sair da casa vidro. A Natália atravessar o vidro, quebrar aqueles vidros e pegar ele. Que a Natália está virada no Jiraya. Você gostou da Jade ter ganho? Diz a Patrícia Santos. Ô, Patrícia, eu queria que a Lina tivesse vencido. A minha torcida era pra Lina. Mas a vitória da Jade, ela tem um sabor
pela desestrutura que ela causa no Arthur e em outros personagens. Então, assim, pro jogo é bom ela se sentir cada vez mais maravilhosa, porque aí o tombo é uma coisa monumental. Jorge, tá sabendo que a Lua Cheia de Amor vai voltar no Globoplay ainda este ano? Eu ouvi dizer também, Denilson, só não sei a data, que dia vai ser. Mas é isso, galera. Ó, mais uma vez agradecer a presença de todo mundo aqui, obrigado. Amanhã não tem live, porque eu fecho a revista, mas sábado tem metade sabadou e metade tem comentando a prova do anjo que vai acontecer no sábado. Então, eu desejo um início de fim de semana maravilhoso para todos, pedindo mais uma vez, não esqueçam de ir no meu site www.maisnovela.com.br, por favor. Por favor, vão lá. Não esquecer também de dar uma curtida e sair um comentário na live depois que eu salvar aqui e dar uma passadinha lá no meu canal no YouTube, Jorge Brasil, tá? Obrigado, obrigado, obrigado. Bom fim de semana para todo mundo. Até sábado. Eu fui, meu povo!